Então hoje nós vamos conferir um pouquinho de como anda o meta do servidor chinês. Vou comentar com vocês o que está aparecendo bastante, como que está a temática dele, dos personagens mais utilizados aqui nos Duelos Galácticos, e também mostrar replays onde tem o Doku Divino. Bem-vindo, Cavaleiros Amazonas, a mais um vídeo do canal do Nen de Sangue Céu. Então bora conferir. Eu encontrei aqui, ou verifiquei umas 60 replays, mais ou menos, e encontrei quatro replays do Doku Divino. Então eu vou apresentar elas aqui para vocês enquanto eu vou comentando sobre o meta do chinês. Primeiro aqui, vamos começar com o 3. Cara, o Doku Divino, ele tá bastante. Vai aparecer aqui com o Orfeu. Parece que vai ser o combo mais da hora, porque o Orfeu é meta. O Orfeu é o personagem que mais aparece aqui, para falar a verdade. Deixa eu até diminuir a velocidade aqui, porque duas replays são bem rápidas também. E é isso, ele vai ficar como, olha só, combinho, Shiryu Divino, e aqui o Poseidon vai mitar, hein? Se eu não me engano, esse aqui é que o Poseidon mita, hein? Eu que falo mal dele. Olha só, vai gastar energia pro Shiryu, vai sobrar energia pro Orfeu, vai sobrar energia pro Shun, né? Na verdade, vai gerar energia pro Orfeu e pro Shun, tá? Que vai ajudar o Poseidon, o Shun aí, nessa temática aqui, ó. Ele vai gastar 3 de energia, então o Doku, ele vai fazer 3 jogadas. Gerar 1 de energia pro Orfeu, gerar 1 de energia pro Shun e buffar o Orfeu. E vocês reparem aí no dano que tá causando o Orfeu. Tá causando no momento 30 mil e tal por hit. E, sei lá, acho que vai aumentar 45% do que deveria gastar. Aumenta 50%, ela buffou. Olha lá, só que aqui tem o Thanatos. O Thanatos é mais paia, né? Ele tanca mais. Mas só pra você ver o tanto de jogada que o Doku já fez na rodada 1. Aí na sequência eu gostaria de comentar aqui que a Athena. A Athena tá aparecendo muito, muito aqui no servidor chinês, obviamente. A Athena de CR, tá certo? Comandante Pandora também. Elas aparecem muito. E o Shun de Sapur. O Shun Divino ele não está aparecendo tanto aqui, porque eu percebi que a vibe aqui eles estão usando personagens que são mais tanques ou se autoprotege. Por exemplo, o Rada, ele diminui o dano. O Thanatos é tanque. O Cano de Gêmeos, ele fica invisível. Então, eles estão pegando esses atacantes que não, eles conseguem com uma sobrevivência melhor, tá certo? Então, fica uma dica aí, o Orfeu, porque a gente deixa o Orfeu invisível. Então, essa aí é a temática da galera. Ele ativa duas armas aqui, tá vendo? O Doku, ele não consegue ativar todas as armas dele, porque ele não consegue buffar alguém de ataque físico aqui. E as gameplays que tem do Doku, ele não ativa as suas skill 2 nem skill 1, só fica buffando. Tá? Então, se você pensar por esse lado, vai ser um personagem barato. Ele ficaria aí, eu pretendo deixar meu 1-1-4-4, pra ele ter buff legal, pra ele reduzir 2 de energia, tem que ser nível 4, tá certo? Passar para nível 5, ele vai apenas tomar menos dano. Eu acho que diminuiu o shield dele aqui, que ele ativou o shield, tá vendo? Para ele ficar bem mais tanque. Então, o dano que o Doku tá causando, ele tá transferindo para o Poseidon. Sacou a malícia do Doku? Então, o Doku, ele tá aumentando o dano de alguém, é como se ele aumentasse o dano dele. É como se ele causasse o dano dele, né? Ao invés dele atacar, tá dando aquele dano extra. Então, é bem da hora. Vamos agora para replay 5. O Doku tá bem interessante por causa disso. É custo zero, né? E mesmo se ele for controlado, eu não vi, mas eu acredito que ele ainda vai gerar energia. Não tinha um casa, não. Ah, aqui a replay no 6. Outro detalhe, exclamação de Athena. Tá parecendo até interessante, bastante aqui, tá? No servidor chinês, é o mesmo combo que do outro, só que ao invés do Shun, vai ativar o Alone, tá? Um de energia que ele já usa, o Alone, lá usando. Alone é outro personagem bastante presente. Então, Alone, PVS, Thanatos, PVS. Temos o Exclamação, que tem um PVS, que pode ser usado como atacante, mas inicialmente como suporte. Orfeu, você usa o time de Afrodite, Kanon fica invisível. Esses são os principais atacantes do servidor chinês, tá bom, galera? E você vai encontrar protetores, é somente um, o Shun. Ele não parece tanto, eu acredito por não ter tantos personagens papéis para serem jogados. O Milo Divino, ele às vezes aparece, ele cai pro Tier 2, mais ou menos a vibe aqui da exclamação de Athena, devido que tem o Orfeu, né? O Orfeu arrebenta, então contra o Milo. Você vai ter que usar aí muitas vezes um Shun Divino para usar o Milo, e às vezes você não quer usar esses dois personagens, né? Então seria mais ou menos essa vibe. O que eu poderia colocar aqui? Borboletão.
apareceu quase uma vez nessas 60 replays mais ou menos. Eu vi um borboletão apenas. É, Aphrodite também, ele caiu, talvez para um tier 3. Aphrodite é até interessante quanto eu vi pouquíssimo aqui. Lembrando que quando a Athena ela aparece, ela causa dano nos inimigos, tá? Então isso aí é interessante também. Contra a Athena. O exclamação pra variar fica só usando o Mu, né? Mas enfim, aqui eu acho que ele vai até tentar usar a exclamação de Athena pra ver o dano. Mas coisas irão acontecer antes dele usar o dano, né? Mas tá aí a ativação da exclamação de Athena. Olha o dano que o Orfeu tá causando graças ao buff do Doku, tá? Então eu não vi o dano do Doku porque a galera só fica usando o Doku como buff. E não vi Doku nem duplo turno também, tipo um beijo de Artemis pra usar ataque base, por exemplo, né? Estacar sangramento também. Então agora, por que, que a gente não viu a exclamação de Athena? Vocês vão ver agora quando o oponente jogar. É isso, né? Exclamação de Athena vira pó. Então, isso, outro personagem que parece bastante de suporte aqui é o Débora Divino, né? Que deixa ainda mais tanker a galera que já tem bastante status de sobrevivência, né? Artemis, status alto, Alone, Exclamação, Doku Divino, né? Tem uns status interessantes também. Então vamos para a próxima replay aqui. Aqui é somente para apresentar uma formação que finalmente não teve aí o Orfeu com o Doku Divino, mas a replay não vai durar muita coisa. É mais para a gente avaliar aqui as opções de estratégia. Eu acho que ele poderia buffar aqui a Artemis, né? Se for build de tapinha, poderia buffar o Thanatos, se o Thanatos estivesse muito longe aí na speed, como a gente viu aqui, tá mais ou menos. E pode buffar também o Aldebaran Divino, né? À medida que o Aldebaran Divino for dando os contra-ataques. Mas eu acho que ele poderia ser build de tapinha mesmo, atacar o Doku com ataque base. Mas, infelizmente, o nosso... A carinha aqui de baixo, ele só tem um Saga Maligno pra jogar e Saga Maligno não joga, né? Aí ele vai render aí a luta pra nós. Tá fazendo o quê? É um time todo estranho, time divino com o Juni também, nada a ver, né? E vamos pra última replay, aproveita esse momento pra deixar seu like, a sua inscrição e, se possível, compartilhar. Vemos aqui uma outra estratégia que aqui tá errado, o Wiki Divino tem que estar na frente do Doku, ele tem que buffar quem tá na frente dele, tá? Então, aqui vai ser Misplay Doku. Ele vai realizar aqui. Então, vai ser uma derrota aqui pro Doku. Mas como vocês podem ver, a Athena apareceu aqui bastante aí. Apareceu o Milo. E vocês já sabem, né, o que vai acontecer com o Milo também. Então, isso aí é um pouquinho do meta do chinês. O Doku, ele tá muito presente agora com o Orfeu. Mas a gente vai ter também aí o Jamiel. Talvez na segunda-feira eu possa trazer o vídeo do Jamiel pra vocês também. Ele buffou aqui o Milo, ó, o Wiki, não pode buffar, ele ativou o shieldzinho ali, né, pra vocês verem, ele já ativou três espadas aqui, não, três armas aqui, ó, já foi duas. Mas aí ele já perdeu o buff dele, né, que ele já agiu, então foi muita misplay do nosso amigão aqui, né. Mas o Doku, eu gostei pra caramba, ele parece que vai ser um personagem bem barato, né? Ainda mais que se você usar ele da forma que a galera tá usando aqui, só precisa da terceira e quarta skill. A terceira skill pra aumentar o buff, ou seja, aumenta o dano. A quarta skill vai aumentar o shield dele, vai aumentar o custo de energia que ele consegue gerar. De uma 3 ele gera 1 de energia, e 4 5 ele gera 2 de energia. Então, 1-1-4-4, acho que ele já vai ficar bem bacana, 12 livros, mas a meta... Para buff vai ser 1154, né? Ele vai aumentar bastante aí o buff dele também. Deixa eu mostrar aqui como é que tá as descrições do Doku para vocês. Aqui, ó, é o dano que ele... Como fala? O dano que ele aumenta aqui. Eu esqueci que esses 20%, 18% aqui, eu esqueci o que é, para falar a verdade. Mas se eu lembrar, vou deixar a tradução dele nos comentários fixado. Aqui é o que ele perde de ponto de vida, né? Para ceder energia. Aqui é o que ele consegue gerar de energia. 2, tá vendo? 2, 2, 1, 1. Aqui tá gerando 2 já no level 3, né? Então tá até interessante. Aqui, se não me engano, é o shield. 50, 40, 30%. Cara, se ele gerar 2 de energia aqui, ó, vai ficar deveras interessante. Agora eu só não lembro que aqui é 5, 6, 7% aqui também. No momento que eu tô gravando esse vídeo, mas confiram aí no comentário fixado, se eu tiver lembrado de deixar a tradução dele.
Então é isso, Cavaleiros Amazonas, esse foi o vídeo de hoje. Comenta aí como é que ficou o seu hype pro Dooku. Você gostou dele, ainda mais sabendo que tem essa estratégia de utilizar o Dooku 100% suporte, e se ficando ainda mais barato. Mas se você quiser um Dooku para atacante, vai ter que upar isso, ataque base, né? Para ele causar mais dano, estacar mais sangramento. Aqui, pelo que parece, deve ser estacar dois sangramentos no level 4, né? Então, vai ter que deixar aqui nível 4. E aqui, ele vai aumentando as armas, tá? Os efeitos das armas para utilizar a sua skill também. Na forma que você vai upando a skill 2 dele, ele vai liberando novas skills, como é a vibe do Borboletão e do Poseidon também. Deixando essa skill bastante cara, pelo que parece, para ele ativar todas as skills, é level 5, né? Você vê aqui que tem duas coisas a mais aqui. Não sei se level 4 ele já libera todas as armas dele e dá os dragões dourados também, beleza? Então é isso, para mais vídeos, tem alguns de cabo nos cards, tem esses aí na tela, valeu e fui!